I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. É muito pessoa que fica com a gente, né? Muito feliz, feliz, feliz. Children of our own, we are still kids, but we're so fashion. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be your girl, you'll be my man, and I see my future. Between my arms, barefoot on the grass. Meu Deus do céu. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't. Sente a mãozinha um do outro. Ai, mais um beijinho, mais um beijinho. Admirou, amor, eu procurar isso aqui. Ah, você tá aí, amor. Deixa eu ver. Mostra aqui pra gente, põe assim na mão. Pai, fica aí. Olha o cinegrafista profissional. Olha o futuro. Everything you do,
Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my time. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin bones turn into something beautiful. You know I love you so. You know I love you so. I swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing to do. Cause you were all yellow. I drew a line, I drew a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin bones turn into something beautiful. You know, for you I bleed myself dry. For you I bleed myself dry. It's true. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine. Thank you.
maybe the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song the summer sings, maybe the chill the autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. Vocês dois possam, durante a vida, um dizer assim: olha, que bom que Deus te deu para mim, que bom que Deus me deu esse presente, que Deus me deu esse tesouro. Que vocês possam dizer isso, mas eu dizer não importa, né? Porque não conheço os noivos. Por isso eu quero que você diga. Oi, meu amor. Enfim, chegou o nosso grande dia. Tudo que viemos planejando e sonhando está se realizando. Você, meu amor, com esse coraçãozão que não cabe no peito, esse olhar e essa boca que me conquistaram desde a primeira vez. Chora não. Parece que estava escrito. Quem ia imaginar um encontro de amigos terminar no altar? 5 minutos, se lembra? Amor, você me fez mudar e querer ser a cada dia um homem melhor. Você se tornou a Daniela do Ellison e eu o Ellison da Daniela. Várias coisas já se passaram desde que nos conhecemos. E você sempre me apoiando, me respeitando e sendo a mulher que eu esperava. Carinhosa, amorosa, espirituosa e atenciosa. Sei que isso se deve à criação que você teve. Pois com as adversidades, vocês conseguiram superá-las e sempre com muito amor. Dona Sirene, tenho que te agradecer por ter conhecido tamanha preciosidade e poder ter cuidado dela, até que nossos caminhos se cruzassem. Ela é tão coração que já até me deu um baby, nosso Jack, um bebezão, um pastor alemão tão fofo. Foi amor à primeira vista. Hoje são os meus dois tchucos. Amor, você se lembra o que você cantava pra mim? Se você quiser, a gente casa ou na... A gente casa ou namora. A gente fica ou enrola. O que eu mais quero é o que você queira. Por um momento ou a vida inteira. E assim tudo aconteceu. Ficamos, namoramos, eu te quis, você me quis e nós noivamos. Te amo e te prometo te respeitar e ter muita paciência. Que Deus nos abençoe.
Meu amor, nosso encontro é de Deus. Hoje eu entendo perfeitamente por tudo que passei. Os erros, os acertos, as tristezas e as alegrias. Tudo é no tempo de Deus e Deus é perfeito. Meu amor, obrigada por ser do jeitinho que você é. Por ser meu melhor amigo, eita, meu parceiro e o futuro pai dos meus filhos. Com você, eu não tenho medo do futuro. Com você, nossos sonhos se tornam realidades. Eu amo a simplicidade do nosso amor. Com você, momentos difíceis são apenas detalhes. Com você, todas as estações do ano se tornam primavera. Não foi à toa que escolhemos setembro, nosso mês. Com você, eu aprendo todos os dias que o presente é verdadeiro presente de Deus. Com você, nossos sonhos são reais. Com você, não tenho medo do futuro. Obrigado por escolher caminhar de mãos dadas comigo, sempre. Que eu seja sua parceira, sua esposa, seu amor para sempre. Que possamos juntos, de mãos dadas, superar todas as dificuldades. Que nos fortalecemos a cada dia no amor de Deus, com a intervenção da nossa mãezinha Nossa Senhora de Lourdes. Que a sua família seja a minha família. E que a minha família seja a sua família. Meu coração está explodindo de alegria e gratidão. Por todos vocês aqui. Muito obrigada mesmo. Que possamos ser luz e amor. Eu sou a Daniela do Elas. There was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. E te prometo ser fiel. Hallelujah. Amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de minha vida. Eu, Daniela, te recebo hoje como meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te. Tied you to a kitchen chair. She broke your throne. She cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Maybe I have been here before. I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cone and it's a broken hallelujah. Hallelujah. Daniela, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
was the time you let me know what's real and going on below. But now you never show it to me, do you? And remember when I moved in you, the holy dark was moving too, and every breath we drew was hallelujah, hallelujah, hallelujah. God above, and all I ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. And it's not a cry you can hear. Especial é minha querida mãe. Muito obrigado por tudo que fizeste em minha vida e na vida de Cira e Jéssica. Obrigado por estar sempre ao meu lado, independente das circunstâncias. Obrigada por me ensinar o que é o amor e compreender que sem Deus nada somos. Obrigada por me ensinar a cada dia acreditar sempre no melhor e colocar sempre nossa mãezinha de Lourdes passando na frente. Obrigada por sempre segurar em minha mão. Obrigada por sempre ter confiado nas suas filhas. A senhora sempre fala que eu, Cira e Jéssica, somos um tesouro. Na verdade, o tesouro é a senhora. Que bênção ter a senhora como mãe. Se for metade da mãe que a senhora é, eu já estou satisfeita. Você, mãe, é o ar que eu respiro. Obrigada por tudo. Agradeço você, senhora Magali, por ser essa mãe tão dedicada e presente na vida dos seus filhos. E obrigada por me permitir fazer parte dessa linda família que a senhora construiu. Obrigada, gente.
diamonds taking shape. We are diamonds taking shape. Just watch. Don't believe me, just watch. Hey, hey.